E aí, galerinha do canal do Bernardo? Vamos! Isso aí, pessoal! Olha aí! Pessoal, Bernardo hoje tá trazendo brinquedos incríveis, pessoal! E é da coleção do McLanche... Feliz! Do jogo, do filme, do Super... Isso aí, pessoal! Caramba, já vou logo trazendo pro pessoal aqui, né, Bernardo? Já traz aqui pra gente abrir todos esses brinquedos incríveis do McLanche Feliz que estão aqui na minha frente. Mas antes, pessoal, já vai deixando o seu... like! Se inscreve no... canal! Compartilha! Com todo mundo aí! E ativa o sininho das notificações pra você não perder nenhum vídeo novo do canal do Bernardo. Eu vou pegando logo aqui, ó. Eles estão aqui dentro, pessoal. Comprei a coleção inteira e eu quero saber de Bernardo e quero saber de vocês aí. Também vou dar minha opinião, qual é o brinquedo mais legal dessa coleção do Super Mario McDonald's McLanche Feliz. Vamos abrir? Vamos! Go! Agora! Show! Tá me ajudando aí, Bernardo, porque hoje eu tô só com a mão aqui, tá? Opa, você não pode ver não, que é surpresa! Eu passei junto do McDonald's, pessoal, e quando eu vi, eu disse, vou levar pra Bernardo. E o primeiro está aqui, pessoal, já vou tirar aqui, ó. E o primeiro é o... como é o nome desse aqui? Ah! Esse aqui é o Todd! É o Todd, Bernardo, vamos abrir. Vai, abre aí, Bernardo. Já tá meio que aberto, eu deixei pra facilitar pra ele. Vai, rasga tudo aí, Bernardo. Isso, tira tudo. Que coleção incrível, olha só, pessoal. Que carrinho maneiro com Todd dirigindo. É do Mario Kart, do joguinho Mario Kart. Você já jogou Mario Kart? Eu vou comprar pra você também um videogame do Mario Kart. Aquele videogame que gostava muito do Super Nintendo. Primeiro tá aqui, vamos lá. Vamos para mais um, Bernardo. Eu vou pegar aqui o segundo, hein? Eu vou pegar o segundo, sem ver. Opa, saíram dois. Voltamos pra dentro. Vamos lá. Ei, esse aqui as meninas adoram esse. Olha só aí, ó. A princesa. A princesa do Mario. Abre aí, Bernardo, abre aí. Caramba, que princesa legal, hein? E linda! Já tá caindo no chão, segura, Bernardo! Segura! Olha só, pessoal! Ah, e esse aqui faz o quê? Esse aqui? Só anda, né? Que é princesa! Tá dizendo aqui, deixa eu ver o que é que tem dizendo aqui. Que é o que a princesa faz? Ela gira, tá dizendo que ela gira. Tem algum botão aqui? Tem só um. Mas... girei ela aí, vai! Eita! Parece uma Beyblade. Vai de novo. Só girou um pouquinho. Vou pra mais um. Vou pegar o próximo aqui, Bernardo. Ei! Olha só qual veio agora. Quem é esse, Bernardo? É o Mario Kart. Vai! Tira ele aí de dentro do saquinho, vai. Quero ver como é que é esse Mario Kart. Quero ver. Vai, Bernardo. Vai. Já tá saindo. Isso. Olha só como é legal, pessoal. O Mario Kart. Esse carrinho, tem dois carrinhos já, ó. Dá pra gente fazer uma competição, hein. E o Mario faz o quê? Olha o que, é que ele tem aí. Vamos ver aqui. Vamos apertar aqui. Ah, tem uma bolinha aqui embaixo, ó. Tem uma bolinha, Bernardo. Eu acho que é só pra fazer as curvas, porque a roda desse carrinho aqui não gira. Não gira a rodinha. É dura. É dura? É. Você vai com qual? Com esse ou com esse? Esse. Gostou mais desse? Sim. Tá bom, então. Eu vou com o Mario. Vamos já fazer uma competição, hein? Vamos pra mais um. Quero ver qual que o Bernardo gostou mais depois. Opa. Esse aqui. Qual é esse, pessoal? É uma estrela.
Uma estrela. Lumali. É a Lumali. Caramba. Vai abrir aí, Bernardo. Abre aí. Vamos ver o que, é que ela faz, né? Vai. Vai. Tira aí no sapinho. Isso. Isso. Vai. E agora? Olha aí ela. Estrelinha. O que ela faz? Ah, ela gira. Ela fica girando. Vai, gira. Ela gira melhor que a princesa, viu? É. Olha só. Parece uma bebê também. Gira melhor que a princesa. Isso mesmo. Vamos lá para mais um. Já temos quatro aqui, ó. Quatro personagens do Mario. Olha só. Qual que vem agora? Qual que vem agora? É um, dois, três e... Esse, Luigi. É o Luigi! É o Luigi! Que legal, pessoal! Essa coleção do McLanche Feliz! Vai, Bernardo, abre aí! Vai! Mais um personagem chegando! Uhul! Quero saber o que, é que esse Luigi faz, hein? O que será que ele faz? Tem dizendo aí no saquinho, mas vamos descobrir aqui nós dois. Vamos lá! Vai, olha aí o que, é que ele faz! O que ele faz? Ele tá segurando o quê? Que é isso? Lanterna. Segurando uma lanterna, pessoal. Olha só. Tem um episódio do filme do Mario que o Luigi usa a lanterna. Legal, hein? E aí, ele acende essa lanterna, Bernardo? Será que acende? Não acende, não? O que ele faz? Deixa eu tentar aqui ver. Desenho que gira. Ah, entendi, ó. Ele sai procurando assim, ó. Ele fica girando do lado e do outro. Ó. Ó, vai girar. Tá procurando as pessoas. E gira aqui na cintura dele, ó. Vai pro outro. Vou iluminar aqui. Vou iluminar aquela árvore de Natal que tá ali atrás, tudo apagado. Legal! Mais um personagem chegando. Vamos pra mais um? Vamos. Olha esse como é grande. Olha só esse como é grande. Caramba, ele tá com uma coisa na boca. Que isso, meu? Não é abrir, eu tô curioso agora pra saber. Ah, deixa eu antes ver o nome dele aqui, que eu esqueci. Esse aqui é um dragãozinho. Mas, deixa eu ver o nome dele aqui, eu esqueci. Bowser. Bowser. É o Bowser. Ah, Jimmy Bowser. Vai, Bernardo, abre aí pra gente ver. Olha só que coleção irada, pessoal. O pé dele? O que tem no pé dele? Tem costinha? Não. Tem não? É porque é que abre o pé dele. O pé dele abre? Sim. Cadê? Não. Ah, você tá enganando seus amigos. Tá me enganando, cara. Tá, então vamos lá. Vamos ver o que ele faz. Vamos ver. Mostra aí, Bernardo, o que ele faz. Ele tem o seu fogo saindo da boca dele. Ah, gira. Caramba, meu. Olha só, pessoal. Ele fica girando esse fogo. Ah, entendi. Tem uma hora do desafio do Mario que tem um dragão desse que ele solta fogo assim. O Mario vai passando e ele joga fogo no Mario pra derrubar, pra queimar o Mario. E tem mais um. E tem mais um chegando, pessoal. Olha só que legal, pessoal. Essa coleção. Tem mais um chegando, hein? Tem mais um chegando. Vamos ver qual é o... Qual é esse? Qual é esse, pessoal? Olha só, abre aí, Bernardo. Eu já sei qual é. Já sei qual é. Tem o joguinho do Mario também. E no filme do Mario aparece ele fazendo isso aí, ó, também. Vai, abre aí. Abre tudo. Já sei qual que eu gostei mais, já sei. Já sei qual foi que eu gostei mais. Abriu, vai, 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 puxa. Isso, tirou. Uhul. Vai, mostrei pros amigos. Caramba, meu. É o Mario dentro do cano. Cano verde. Deixa eu ver aqui. Como é que aqui tem um nome aqui no saquinho? É o Mario, só o Mario mesmo tem aqui. É, só o Mario. Ah, ele fica fazendo assim, ó, ele some. Ele some e aparece. Some e aparece.
E tá faltando um ainda, hein? Tá faltando um que eu vou puxar agora. Vou puxar agora. Nossa, já sei qual é esse. Já sei qual é. Abre aí, Bernardo, vai. São oito, ó. Já tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Tira aí, vai, Bernardo. Mostra pro pessoal. O Donkey Kong! Caramba, Bernardo, eu joguei muito jogo do Donkey Kong. Joguei muito jogo do Mario. É uma nostalgia pra mim aqui hoje, Bernardo. E você vai jogar também. Eu vou apresentar pra você os jogos que eu já joguei. Meu Deus, olha o Donkey Kong. O que é que ele faz, hein? O que é que ele faz? Vamos descobrir aqui. Tem alguma coisa aí atrás, né? Ah, ele fica rodando o braço. Olha só, pessoal, o que ele tá fazendo. Tá rodando o braço. Vou dar uma porrada na cabeça desse aqui, ó. Esse daqui que é do mal. Vem pra cá, Donkey Kong. Quero fazer um duelo com você, Donkey Kong. Vamos lá. Vamos duelar agora, logo. Vamos duelar. Vamos. Vamos primeiro mostrar aqui, ó. A estrela, o Mario Kart, o Toad, o Mario de novo saindo do cano, a princesa, o Luigi. Olha, vamos lá. É um, dois, três e... fogo! Caramba! Ele deu uma porrada com o braço giratório no Bowser. Meu Deus, esse Donkey Kong é muito danado. E o fogo passou por baixo do braço dele, não foi danado. Vai, mais uma vez. Agora eu vou dar uma giratória com o meu casco verde aqui, ó, que é duro. Nossa, passou direto, Bowser. E o Donkey Kong foi olhar pra cima. Vai, desce na cabeça dele. Vai. E olha só, pessoal, a coleção completa aqui do McLanche Feliz. Uhul! Irado! O Bowser Estrelinha, o Mario, o Mario Kart, o Toad, a princesa, o Mario saindo do tubo, do cano, o Donkey Kong. E também o Luigi com essa... lanterna! Que irado, hein? Qual foi que você gostou mais, Bernardo? Esse aqui? Eu gostei mais do Donkey Kong. Gostei mais do Donkey Kong, que era o joguinho que eu jogava. E pessoal de casa, qual será que eles gostaram mais, hein? Qual será? E é isso aí, pessoal. Já vai deixando o seu... like! Não esquece, pessoal. Se inscreve agora no canal do Bernardo. Compartilha com todo mundo aí. Ativa também aquele negócio. Como é aquela coisinha que ativa? O sininho, para vocês ficarem por dentro. Assim que o vídeo for lançado novo aqui no canal do Bernardo, chegar para vocês em primeira mão. E até o próximo vídeo, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau. Agora vamos brincar. Eu quero saber. Eu vou dar uma batida.